Queridos, a Jojo Todinho novamente ataca. Eu quero mostrar um vídeo aqui que você vai ficar revoltado ou com ela ou comigo. Com um dos dois, você ficará revoltado. Mas enfim, eu tô acostumado. Jojo Todinho sempre parece com as brincadeiras, com as polêmicas, e dessa vez algo sério. Dessa vez é algo sério. Ela debochou, na minha opinião, debochou do que está acontecendo em Israel e em volta do mundo. Ah, mas não é possível que ela tenha falado alguma coisa sobre. Pera aí, eu já vou te mostrar o que eu quero aqui te mostrar. Você vai ver o que ela falou, o que foi o deboche dela. Eu fiquei de boca aberta ao ver esse tipo de coisa. Não é possível que tem pessoas que tenham coragem de fazer e falar um negócio desse em momento difícil que estamos vivendo, né? Mas antes, seja bem-vindo a esse canal. Mais uma vez, a sua presença aqui é um prazer. Deixa logo aquele joinha que eu amo, aquele joinha maravilhoso que só você sabe dar. E se inscreva se você ainda não é inscrito, lembrando disso aqui. Atenção nisso aqui. Seria interessante para você ganhar uma renda extra de 100 a 200 reais por dia, de forma honesta e segura, utilizando somente o seu celular nas horas vagas? E como vocês sabem, esse canal é para abençoar vocês. E por isso falei com meu amigo Ed, que já faturou mais de 30 mil reais na internet somente no último mês. E ajudou centenas de pessoas a começarem a trabalhar pela internet somente pelo celular. Eu perguntei a ele se tinha alguma forma de ele ajudar vocês também. Então ele me disse que tem algumas vagas disponíveis para um mini curso gratuito, onde você vai ver exatamente como funciona essa oportunidade de trabalhar de casa pelo seu celular de forma honesta e segura. É sério, pode confiar, meus irmãos. Receber esse mini curso gratuito é bem simples. É só chamar o irmão Ed no WhatsApp, que ele vai te enviar o link do WhatsApp dele para pegar o mini curso. Está aqui na descrição do vídeo, no primeiro comentário fixado. Corre lá e chama ele agora. Quer fazer uma renda extra usando o seu celular? Usando apenas o seu celular? Pois bem, 5 a 10 mil reais todos os meses estaria bom pra você? Primeiro comentário fixado, tem um link lá. Você vai ganhar esse mini curso gratuito. Então, ao terminar o vídeo, você volta correndo, clica aqui e vai ganhar esse mini curso. Vai fazer grana, fazer dinheiro, money. Enquanto Jesus não volta, você tem que vestir uma boa roupa, você tem que andar no bom carro, você tem que morar numa boa casa. Enquanto Jesus não volta, você tem deveres a cumprir. Então, entra aqui e faça uma renda maravilhosa todos os meses. Dito isso, eu postei aqui vídeos, um vídeo que falando sobre já a volta de Cristo, sobre o que vai acontecer. Esse vídeo é quase que na mesma pegada, só que vamos falar sobre Jojo Todinho, sobre o que ela falou. Nós sabemos que Jojo Todinho é uma pessoa que é conhecedora da verdade, conhecedora da palavra. Já foi crente, acredito que crente ela é ainda, porque crente é aquele que crê. Ela conhece a verdade. Então, querido, nós entendemos que por ela ser conhecedora da verdade, ela sabe do que está acontecendo e sabe que os tempos estão se findando, os tempos estão próximos. E é relativo a isso, relacionado a isso, que vamos comentar aqui nesse vídeo. Eu quero que você veja, por gentileza, eu quero que você veja esse vídeo que eu vou colocar aqui. Espere para eu fazer o meu comentário, porque você vai ver que coisa. Você vai, mas não é possível que você está falando. Olha, se você não ouviu o meu comentário, você não vai entender e vai me xingar à toa. Então, veja o meu comentário, pelo amor de Deus. Primeiro veja o vídeo, depois meu comentário. Se você me xingar sem ver o vídeo todo, eu vou me revoltar com você. Veja isso daí. Mas Deus sabe de todas as coisas. O nome disso é renúncia. Eu preciso renunciar. Gente, esse negócio de Israel tá me dando medo. Deus me lhe descer quietinha de tabuca pro inferno. Não vou não. Nem que eu seja a copeira dos anjos. Quietinha lá. 500 graus de puro fogo. Não, eu vou me consertar aqui com Deus. Deus já tá me chamando, ó, faz tempo. Eu tô esperando a hora que ele vai dar um tapa dentro da minha cara. Ele não vai dar um tapa dentro. Vai, Laís, vai, que ele deixa as coisas acontecer, entendeu? Pra ver se acorda pra vida. Ele tá só me avisando. Quando eu tomar um bandão, um soco no olho, vai ser pela dor, hein? Porque ele tá falando comigo, vários avisos. Minha prima veio aqui já com toda a história de Isaac, Ismael. E eu tô aqui. Ah, não sei o que, não sei o que. Eu já tô aqui começando aqui. Pega a rajada de 30. Tô aqui na música do Jefinho na cabeça.
Deus tá falando assim, não, é, eu tô falando com ela na moral, ela não tá vindo, né? Vai ser igual ela fala, um soco bandão no olho, pronto. Eu já tô vendo que vai ser assim. Vai ser com a força do amor. Eu vou ser copeira dos anjos. Canta, Jojo. Eu com as panelas dos anjos na mão, 500 graus de puro fogo e só tem poder. Se passar pelo fogo, não vai. Aquela coreografia que eu dancei na igreja, que segurava o anjo. Qual? Não é Jacó segurou o anjo, não. Não, é... Não, segurou o anjo e pediu alguma coisa. Preciso de uma... É isso aí. Meu amor, quando o anjo meter a asa pra subir, bebê, eu vou segurar nele aqui, falei, pelo amor... Toma cuidado. Ah! Você precisa tomar cuidado, porque ele liberou a benção, mas Jacó foi ferido. Ele ganhou uma marca pra ele lembrar o porquê ele foi, foi concedida a benção pra ele. Não quero ferimento nenhum, não. É, senhora. Ah, não. Volta no amor. Eu vou quietinha assim, ah, é. Volta no amor. Tô subindo. A marca agora foi necessária. Agora eu vou falar uma coisa aqui pra vocês. Senhor, se tu me deres anistias no meu pecado, você pode ter certeza, meu amor, que eu vou fazer o melhor feijão pra você comer. Com arroz na manteiga quali, que você vai fazer uma picanha na cebola. Você vai falar assim, essa garota, eu marquei ela pra não ser perdida de vista. Eu já tô marcada. Deus, eu acho que Deus me colocou onde eu tô. Ó, eu vou falar uma coisa pra vocês. Se futuramente eu for ser pastora, vocês botar o pé na minha igreja, vocês vão cair na porta, hein? Sai da frente, Satanás, que ela tá em guerra. Fala, Jesus. Ih! Lava cheva, né? É. Não, tô brincando, o senhor me perdoa. Mas o bagulho vai ser doido, tá? Ah, não sei o que, caiu. Fui lá na igreja da Jojo, caí. Nada sem misericórdia mesmo. Tá, você disse que ela zombou. Ela tá preocupada aí com a volta de Cristo. Ela está se mostrando preocupada com o que está acontecendo. Ela não zombou do que está acontecendo em Israel. Você pode ver que no final do vídeo ela dá uma zombada aí, fala que vai fazer um arroz e um feijão para Deus, essas coisas tudo. Vamos explicar aqui. Zombou do que está acontecendo em Israel, porque para mim Israel é um sinal de que Jesus está voltando. Então tá acontecendo aqui lá, ela já veio com as gracinhas dela querendo fazer uma chacota, uma zombaria. Mas a minha maior preocupação é o seguinte: ela tá preocupada em ir pro inferno na volta de Cristo. Então ela quer se converter, então ela quer voltar para Jesus para não ir pro inferno, certo? Pois bem, deixa eu te dar uma lapada grande aqui, uma porretada grande aqui. Se você vai para a presença de Cristo somente porque tem medo de ir para o inferno, infelizmente você vai para o inferno mesmo estando na igreja. Porque você está na igreja, mas não está em Cristo. Quem vai para Cristo por medo de ir para o inferno não herdará a salvação. Porque Jesus não quer que você sirva a Ele por medo. Jesus não quer que você sirva a Ele por obrigação. Jesus não quer que você sirva a Ele para retribuir um favor. Não. Jesus, ele quer que você siga Ele pelo sacrifício que Ele fez na cruz do Calvário. Se o sacrifício da cruz não é o suficiente para que eu siga Ele, eu tenho que seguir Ele por medo de ir para o inferno, eu mereço ir para o inferno. Porque nós devemos servir a Cristo por amor, não por medo. Nós devemos seguir a Cristo pela bondade que Ele teve para nós. Não por medo de algo acontecer comigo. Não, se eu morrer, eu vou ir pro inferno. Não, Jesus tá voltando, agora eu tenho que ir, porque senão eu vou pro inferno. Você tá com medo de ir pro inferno? É sinal que você não tem nada com Cristo. Tá com medo de ir pro inferno? É sinal que você sabe que a sua vida está muito porca. Que a sua vida está uma derrota. Mas nunca vai para a presença de Cristo por medo de ir pro inferno. Vá para a presença de Cristo, porque Ele te salvou, porque Ele te deu a vida. Tem muitas pessoas que acham que ele sair da sua casa todos os domingos ou quinta-feira e ir para a igreja é ir para a presença de Cristo. Está redondamente enganado. E outra coisa, Jesus não se engana. Ele não se deixa enganar, não. Nunca sirva a ninguém por medo. Quando você serve alguém por medo, você é escravo daquela pessoa. Jesus não tem você como escravo. Você é amigo de Cristo. Você é amigo de Cristo.
Então, acalma. Então, querido, se acalma. Quer servir a Cristo, sirva por amor. Jojo Todinho, às vezes nós falamos demais, queremos fazer graça, queremos ser engraçado e acabamos cometendo erros. Acabamos que fazer alguma coisa que se configura até mesmo pecado, certo? Algumas graças, nós não podemos fazer gracinha com Deus. O verdadeiro cristão não faz nenhum tipo de gracinha com Deus. O verdadeiro cristão, ele não zomba, nem que seja por brincadeira, das coisas de Deus. O cristão verdadeiro fica falando em línguas à toa, por bobeira. Não. O verdadeiro cristão, ele ama o Senhor e respeita o Senhor. Jesus disse que os verdadeiros adoradores adorariam em espírito e em verdade. Quem adora em espírito e em verdade não adora por medo. Quem adora em espírito e em verdade não adora por obrigação. Quem adora em espírito e em verdade adora por amor. Esse é meu recado de hoje. Deus te abençoe.